Hoje eu vou usar o Sharingan de 1 real e também o de 10 mil reais. Qual deles é o mais poderoso? E antes que esse vídeo comece, eu queria pedir pra você que tá assistindo o vídeo agora, clicar no gostei. Deixa aquele joinha pra dar aquela fortalecida. E partiu pra mais um vídeo. Opa, que é isso aqui, cara? O que que tá rolando? Opa, com licença. Cara, o que que tá rolando aqui? Ai, eu estou fazendo uma venda de garagem. Se quiser comprar alguma coisa, fica à vontade. Ô, oh, demorou, cara. Deixa eu dar uma olhada no que ele tem. Nossa, cara, tem muita coisa. E sério, eu não sei nem o que eu posso comprar. Tá, calma, deixa eu dar uma olhada no meu bolso pra saber quanto que eu tenho aqui. Meu Deus, cara, eu só tenho um Rio. Como é que eu vou comprar isso aqui? É, tá, deixa eu ver. Com licença, cara, o que que eu posso comprar com um real? É a única coisa que eu tenho. Ah, eu tava vendendo um Sharingan, se tiver afim. Um Sharingan? Cadê? Lá no canto. Ah, aqui, encontrei. Caraca, um real, é sério? Sim, é claro que sim. Muito obrigado, então. É isso aí. Eu agora tenho um Sharingan. E eu me sinto bem mais forte. Peraí, Sasuke? Olá, por acaso você precisa de uma grana? Grana? Cara, eu preciso sim. Eu acabei de gastar todo o meu dinheiro ali. Ah, perfeito. Eu tenho um trabalho muito bom que vai pagar bem, tá? Eu prometo. Me encontra no Cloutier daqui a um tempinho. Demorou, então. Tá, eu vou comer um ramen, cara. Falou. Cara, eu ainda nem acredito que eu consegui achar um modo por um real. Isso aqui é sensacional, cara. Sério, de verdade. Bom, agora eu tenho um Sharingan. E esse Sharingan é muito maneiro. E eu tô chegando agora aqui no Cloutier, o lugar onde eu vou encontrar o Sasuke. E de acordo com o Sasuke, ele tem um trabalho pra mim, mano. Ele disse que ia me ajudar a conseguir uma grana. Eu quero muito saber o que que é que ele vai me falar. Ó, a casa do Sasuke é essa aqui. Tá, é só entrar e falar com ele. É, com licença, com licença. Olá, Bruno. Seja bem-vindo à minha casa. Ah, muito obrigado, Sasuke. Então, você me disse que você tinha um jeito de ganhar dinheiro que eu nunca recusaria. Disse sim. E qual seria esse jeito? Me fala aí, cara. O que você acha de fazer uma limpeza no Cloutier? Se você limpar tudo, eu te dou uma boa grana. Quer limpar o clã inteiro? Calma, você tá falando só da sua casa, né? Você não tá falando literalmente do clã inteiro, né? É, eu tô falando do clã inteiro. Aí você quebra minhas pernas, né, Sasuke? Aí o negócio fica complicado. O salário é bom. Ai, tá bom, cara. Tudo bem, eu vou fazer isso. Muito bem. Tá, já que é o jeito, né? Vamos começar a faxina nesse clã inteiro. Meu Deus, vai ser demorado. Ai, meu Deus, eu não aguento mais, hein, pá. Eu tô muito cansado, cara. Já tá até de noite. E Sasuke, eu finalmente terminei. Meu Deus, eu não aguento mais ficar de pé. Ah, eu não aguento mais, Fora de frescura. Bom, você fez o seu trabalho, agora tome aqui o seu pagamento. O quê? Pagamento? Uou, eu até levantei. Tá, vem pra mim, vem pra mim. Eu quero meu dinheiro. Calma, 50 reais? É sério que você vai me pagar só 50 reais por ter limpado tudo? Eu falei que o salário era bom. Não achei bom, não. Eu acho que eu merecia muito mais, Sasuke. Muito mais. Mas de qualquer forma, agradeço. Eu vou tentar em uma loja pra gastar essa grana. Boa sorte com isso. Valeu. Tá, eu sei o lugar perfeito pra mim ir. E olha só se não é a loja de modos. O lugar perfeito pra gastar uma grana. Tá, vamos dar uma olhada aqui. Pra cá temos bijus, pra cá temos karmas, pra cá diversos. E caramba, tem diversos modos aqui mesmo, hein? O que parece ser mais em conta, eu acho que deve ser esse aqui. Tá, será que eu consigo comprar com esses 50 reais? Com licença, eu gostaria de comprar esse modo. Ah, ele está custando 100 reais. Você não consegue fazer um descontinho, não? Eu só tenho 50. Não. Você tá falando sério? Completamente. Ai, droga! Sasuke, como eu posso dizer? O dinheiro que você me deu não foi o suficiente pra comprar nada. Então, me arranja outro trabalho, cara. Eu quero ganhar mais grana. Bom, eu tenho uma ideia legal. E o que você acha de uma aposta entre nós dois? Aposta? Como assim? Do que você tá falando? Você vai lutar contra o Boruto. Eu aposto 50. Reais nele. Se eu ganhar, eu fico com os seus 50 e os meus. Agora, se você vencer na batalha entre você e o Boruto, você fica com todo o dinheiro. Ixi! Achei legal. Então quer dizer que é um jeito de eu ganhar uma graninha. Tá, eu concordo com isso aí. Bom, reencontre o Boruto e vençam. Se você conseguir isso, 100 reais na sua mão. Ih, demorou. A minha pergunta é simples e básica. O que o Boruto tá fazendo nesse lugar? Meu Deus do céu. Tá, eu espero encontrar ele uma mais rápido possível. Deve ser aqui pra frente. Deixa eu ver. Pra cá não é, pra cá também não. Tá. Boruto, cadê você? Boruto! Eita, pega! Boruto, te encontrei. E tá na hora de começarmos a lutar. Vamos nessa. Tá, beleza. Vamos acabar com ele. Eu tenho certeza que eu consigo vencê-lo. Assim, eu vou conseguir uma boa grana pra poder comprar um novo Sharingan. Ou talvez um novo modo, não sei, cara. Mas vamos que vamos. Vamos derrotar esse Boruto aqui. Quem você pensa que é? Você acha que dá conta de me derrotar, seu idiota? Idiota.
Ih, cara, tá se achando demais. Eu tenho um Sharingan e não tenho medo de usar. Toma! Ai, Paspalho. Paspalho, ti. Quer saber? Toma essa. Na cabeça. É, eu vou acabar com ele. E olha só. Ele me dropou um monte de modo. Fora que ele também dropou um negócio aqui do Close Mac. Eu acho que essa aqui é a maior prova de que eu derrotei ele. Assim, eu vou conseguir a grana do Sasuke. Ei, senhor Sasuke. Olha só o que temos aqui. Eu venci o Boruto. É, isso foi realmente impressionante. Muito bem. Tome o seu dinheiro. Você venceu a nossa aposta. E olha lá. Tenho 100 reais agora, cara. Meu Deus, isso é muita grana. Muito obrigado, senhor Sasuke. Agora, eu vou gastar esse dinheiro com sabedoria. Na loja de modos. Perfeito. Tamo aqui. E agora eu vou comprar um Sharingan. Uau, temos aqui a aba de Sharingans. E tem vários Sharingans muito maneiros aqui, cara. Eu acho que eu vou comprar esse Mangekyo do Shin. Porque ele é um dos mais poderosos. E eu gosto muito dele. Tá, com licença. Quanto que custa esse modo aqui? Estamos vendendo ele por 90 reais. Te interessa? Eita, 90 reais eu tenho, cara. Claro que me interessa. Eu quero muito. Muito bem, passa a grana. Tá na mão, ó. Aqui tem 90. E ficou 10 comigo. Muito obrigado, cara. Ah, eu que agradeço. Beleza. Acabei de desabilitar o meu Sharingan. Porque tá na hora de ativarmos o nosso novo Sharingan. O Mangekyo do Shin. E olha isso, cara. Ele é muito mais poderoso do que o modo anterior que eu tava usando. E tá na hora de eu conseguir mais grana. Porque eu não quero parar nele. Eu quero conseguir novos Sharingans. Ai, meu Deus. Eu acabei de ter uma reunião com o Naruto Uzumaki. Ele me falou que vai me passar missões logo menos. Cara, isso é sensacional. Calma aí. Sasuke? Ah, e aí, cara? É, veio aqui pra ver o modo que eu comprei depois que eu ganhei de você naquela aposta? Não, na verdade eu vim te passar uma nova missão. Tá a fim de ganhar mais uma grana? Eu só aceito se for pra me receber bem. Não quero aquela palhaçada de 50 reais só, não. Não, relaxa. Esse vai pagar bem. Então pode falar, o que, que você precisa? Bom, existe um ladrão de Sharingans. Se você o derrotar, eu garanto que eu irei pagar pelo menos 2 mil reais. Ladrão de Sharingans? Isso parece preocupante. 3 mil reais e não falamos mais nisso. Ai, tudo bem. Acordo fechado. 3 mil. É isso aí! Tá, então eu vou atrás desse ladrão de Sharingans. É, só me passa as informações que você tem. Então aquele cara com o manto da Katsuki que vem roubando os Sharingans. Muito bem, então. Já que é assim, tá na hora de acabar com ele. Vamos nessa. Oi, com licença. Eu vim aqui acabar contigo. Afinal, eu tenho uma missão de derrotá-lo. Meu Deus, ele me tacou poison. Ai, tá. Vamos nessa. Eu tenho que acabar com ele o mais rápido possível. Somente assim eu vou conseguir 3 mil reais. Meu Deus, o que, que eu vou fazer com 3 mil reais? Eu preciso de um novo Sharingan. Seria a melhor ideia do mundo. Tá, mas agora eu tenho que focar em derrotá-lo. Vamos, vamos. Toma na cabeça, cara. Um novo Sharingan pra minha coleção. Isso pra mim foi perfeito. Chegou no momento certo, garoto. E olha lá, cara. Você acha que vai pegar o meu Sharingan pra você? Tá doidão? Eu vou acabar contigo agora. Valeu. É isso aí. E olha só, ele me dropou uma espada. Muito épica. Aê, Sasuke. Eu derrotei ele. E aqui está a prova. Quero minha grana agora, viu? Meu Deus. Você foi mais rápido do que eu esperava. Mandou bem. Ih, cara, relaxa. Agora eu só quero saber do meu dinheiro. Paga pra nós. Muito bem, tá aí. Ih, olha lá. Muito obrigado. 3 mil reais. Caraca, quanta grana, mano. Bom, com isso aqui, eu tenho certeza que eu consigo comprar um novo modo. Então eu vou correndo agora mesmo pra loja de modos, porque eu preciso comprar um novo Sharingan. Tá, tô chegando, tô chegando, tô chegando. E cheguei. Opa, boa tarde, boa tarde. Tá, eu quero ver um novo Sharingan pra mim. Nossa, esses aqui parecem ser muito maneiros. E uau, esse é fenomenal. Mas eu acho que eu não tenho grana pra esse aqui agora. Tá, um Rinnegan azul com Sharingan também é bem maneiro. Mas eu acho que eu vou com esse aqui ou esse outro. Ai, que indecisão. Eu vou ver qual é mais forte. Tá, vamos testar esse primeiro. 5 de ataque, 12 de vida. Tá, vou devolver. E deixa eu testar esse outro agora. 7 de ataque, 28 de vida. Vai ser esse aqui que eu vou pegar. É, com licença. Moço, eu quero comprar esse Sharingan que tá no meu olho. Quanto que ele custa? Ah, ele custa 1.500 reais. Te interessa? Ih, pra caramba, cara. Toma aqui, ó. 1.500. Tudo na mão. Ah, muito obrigado. Um ótimo cliente. Volte sempre. Pode deixar, cara. É isso aí. Bom, Bruno. A sua missão é simples. Preciso que você derrote Shin Uchiha. Ele é portador de mais de um Sharingan. Então tome cuidado. Ao derrotá-lo, você irá ganhar 5 mil reais. Ai, fechou então, Naruto. Eu tô pronto pra cumprir essa missão. Eu não tenho dúvida disso. Você ficou muito forte nesses últimos tempos. Bom, de qualquer maneira, boa sorte. Muito bem, Narutinho. Eu estou indo. Tá, tá na hora de encontrar o Shin. Bem, pelo que parece, é aqui. O local onde o Shin se esconde. Ele tá ali na frente, naquele lago. Eu já até vi ele. Bom, agora eu tenho uma espada. Eu acho que eu dou conta de acabar com ele. Vamos nessa. Shin!
hein? Eu vim aqui pra derrotá-lo. Boa sorte com isso, idiota. Ih, olha lá, boa sorte pra você. Bom, quer saber? Vamos começar isso sério, porque não tem chance de eu sair perdedor desse lugar. Vamos nessa, Sharingan! Tá na hora de acabar com esse cara. Eu vou roubar o seu Sharingan para minha coleção, igual eu fiz com todos os outros 99. O quê? Você tem mais de 100 Sharingans? Exato. Meu Deus, derrotei ele. Calma, eu derrotei ele. E ele me dropou. Meu Deus, quanto Sharingan. Ele não tava mentindo quando ele disse que tinha 100 Sharingans. Meu amigo do céu, eu tenho muito Sharingan agora. E eu não consigo pegar todos. Droga, quer saber? Eu vou levar todos esses Sharingans que eu peguei pra vender na loja, porque eu vou ganhar uma boa grana com isso. E além disso, eu vou avisar o Naruto que eu derrotei ele. Assim eu vou ganhar 5.000 reais. Bom, Naruto, e foi isso que aconteceu. Eu peguei todos esses Sharingans e eu consegui derrotá-lo. Bom, perfeito. Os Sharingans são seus. Pode ficar. Eu só vou te pagar o seu dinheiro. Ah, muito obrigado. Meu Deus, é tanto dinheiro que eu nem consigo segurar. Segura aí pra mim um Sharingan. Bom, agora eu tô indo, Naruto. Eu tenho umas coisas pra fazer. E com coisas pra fazer, eu quero dizer que eu preciso vender Sharingans. Com licença, eu gostaria de vender todos esses Sharingans. Bem, são esses todos aí. E digamos que tinha mais de onde veio eles. Caraca, esses são muitos Sharingans. Bom, eu acho que eu vou te pagar uns 5.000 reais por isso tudo, o que acha? Perfeito! Muito bem, pode pegar. Uau, quanta grana, mano! Eu tenho certeza que eu tenho mais de 10 mil reais aqui. E agora, eu acho que eu posso pegar esse Sharinganzinho. Mano, isso aqui é fenomenal. Com licença, quanto custa esse Sharingan? Ele está custando 10 mil. Eu acredito que você deve ter a grana depois de ter vendido todos esses Sharingans pra mim, né? É claro que sim, cara. Tá, eu vou te pagar aqui, ó. Aqui tem 5 mil e aqui tem mais 5 mil. Tem 10 mil aí na mesa e sobrou 1.500 pra mim, meu Deus. Muito obrigado, cara, valeu. Cara, eu acabei de comprar o melhor Sharingan do mundo. E tá na hora da gente testá-lo. Sharingan do infinito! Meu Deus, agora eu fiquei muito poderoso. E eu tenho uma ideia do que eu quero fazer pra testar esse modo aqui. Eu vou desafiar os melhores de todos os tempos. Já estão os dois aqui. Naruto, modo Baryon e Sasuke. Tá na hora de testarmos o nosso Sharingan de 10 mil reais. Ei, tá valendo! Toma! Ih, foi um hit só. E toma você também. É isso aí, cara. Compramos o melhor Sharingan de todos. Agora, a gente tá muito poderoso!